isso? O trem bala no Minecraft. Caraca, Borracha. Fala, galera! Beleza? Aqui quem fala é o Carlinhos e sejam todos bem-vindos a mais vídeo! E bom, gente, hoje estou iniciando mais um vídeo da nossa série de Carlinhos Mod, onde eu mostro vários mods incríveis pra vocês! Que demais! E dessa vez estou com um mod muito legal chamado Immersive Rails, que adiciona mais de 100 trenzinhos realistas ao Minecraft! Bem louco! E galera, olha só que trenzinho top passando por aqui, ó! Sai até fumacinha, mano! Gente, esse mod é incrível e tem vários trenzinhos muito legal pra nós poder testar! Hoje eu quero testar alguns trem, criar algumas ferrovias e também testar o trem bala no final do vídeo. Caraca. Quando eu jogava com esse mod na fase de automática, não tinha muito trenzinho. Mas agora, olha só o tanto de trem que foi adicionado. Olha que legal. Tem mais de 100, galera. Aqui são as locomotivas. Aqui são os vagões normal. Ó, tem bastante vagãozinho. E aqui são os vagão de passageiro, digamos assim, ó. Rail passenger. Então tem vários, galera. Tem uns 100, mano. Eu não contei, mas acho que tem uns 100. Aí vai ver, tem 50, tá ligado? Mas acho que tem 100 sim, galera. E olha só que legal. Recentemente foi adicionado aqui o trem bala nesse mod. Então no final do vídeo eu quero testar a velocidade máxima que esse trenzinho bala chega. Que é isso aqui, ó. Olha só o formato que ele tem, galera. Parece realmente uma bala. É verdade. Mano, olha só que legal aqui o interior do trenzinho. Parece um avião, né? Cheio das poltronas. E bom, galera, antes de eu mostrar pra vocês que é a sua locomotiva, eu queria muito pedir pra vocês deixar o like e também se inscrever no canal, porque isso é muito importante pra mim. Então deixa bastante like e se inscreva no canal caso você não for inscrito. Ah, e também comenta qual foi o trenzinho mais legal que você achou. Se é o trenzinho amarelo, vermelho, se é o trem bala, que nós vai testar daqui a pouco, se são os vagãozinhos de trem. Então comenta aí nos comentários que eu quero ler tudinho, beleza? E bom, gente, esse mod adiciona vários trenzinhos ao Minecraft. E cada trenzinho tem as suas características. Por exemplo, esse aqui, ó, ele é um trenzinho que puxa mais cargas. Ele aguenta mais vagões, então posso ligar, tipo assim, 100 vagões no trenzinho, que ele vai aguentar puxar todos. Caraca. Já esse aqui, galera, é um trenzinho Maria Fumaça, que ele é mais antigo. Se eu não me engano, esse trenzinho, ele foi feito lá por volta de 1800, 1900, onde era bem frequente andar de trem. Hoje em dia tem muita gente que anda de trenzinho ainda, porém, com os trem mais modernos, como esse bondinho, cara, olha só que coisa linda. Galera, deixa nos comentários se você já andou de trem ou não. Eu nunca andei de trem e eu queria muito poder andar de trem pra me poder saber como que é. Então temos aqui nosso bondinho e esse aqui também é um trem de carga, deixa eu ver. Será que ele tem... Olha, ele não tem cadeirinhas, então ele é um trem de carga, onde leva vários vagãozinhos. Esse aqui é o nosso trem bala, galera, que tem até nos dias de hoje. Se eu não me engano, a velocidade recorde de um trem bala é de 600 km por hora. Então imagina a velocidade que esse trem anda na vida real, cara. É verdade. Mas bom, esse aqui também é um bondinho bem simples, ó. Tipo, nós conseguimos andar nele, tem apenas poucos banquinhos. E aqui tem outro bondinho. Mas isso aqui, ó, acho que é só de uma pessoa só, né? Aqui também tem uns trenzinhos muito bonitinhos. Cara, imagina se o Minecraft adicionasse uns trenzinhos desse de verdade. Porque tem esses Minecart, ó, que não faz muito sentido. Pior que faz, né? Porque olha só, tem aqui um trenzinho que ele meio que simula como deveria ser o Minecart do Minecraft. Que é esse aqui, galera, ó. Minecart Ark. Vamos pôr aqui no chão? Será que eu posso colocar no trilho mesmo? Olha que da hora, mano. Olha que legal. Esse aqui que deveria ser o Minecart do Minecraft, ó, posso tentar dentro, colocar coisa aqui dentro também, ó. Eu posso colocar carvão, olha só que legal. Quando eu encho aqui o Minecraft com carvão, ele enche também aqui, ó, vários carvãozinhos, tem até um diamante ali perdido. Bom, aqui temos uma locomotiva também que puxa vagões. Só que essa locomotiva é um pouco mais fraca, ela é pequenininha e só cabe apenas uma pessoa. Aqui temos uma locomotiva manual, galera. E esse aqui é muito legal, porque não precisa ter combustível. Ó, vamos pegar aqui uma locomotiva. Gente, olha só que legal essa locomotiva que não precisa de gasolina. Esse trenzinho tem uma manivela que você aperta pra cima e pra baixo e ele começa a andar. Então é muito legal, né, galera? Olha só, aí quando eu saio, ele começa a parar bem devagarzinho. Cara, a física desse mod é incrível, galera. Olha isso. Muito top, né? Então olha só, qual trenzinho eu vou testar por primeiro? Deixa eu ver. Será que eu testo o trem de carga, Maria Fumaça, o bondinho? Acho que eu vou testar aqui a Maria Fumaça, porque ela já tá saindo fumaça, né? Essa Maria Fumaça gasta outro tipo de combustível, que é carvão e água. Aí bota a água aqui dentro e agora o carvão pra poder aquecer e fazer vapor quente. Ó, começou a andar aqui, galera. Olha só que da hora, mano. Nossa Maria Fumaça. Será que tem como buzinar? Mano, que da hora a Maria Fumaça. Olha, parece que a velocidade máxima é 37 km por hora. Bom, vamos pegar aqui um trenzinho um pouco mais potente como esse aqui de carga. E vamos adicionar também aqui alguns vagãozinhos para ele poder puxar. Eu acho que eu vou mandar ele puxar aqui alguns minecart, um vagão de tanque de óleo e também alguns vagões de carga. Então, para nós poder conectar o vagão no trem, é bem fácil. É só colocar aqui um vagãozinho perto do trem. Ó, fez um barulhinho. Eu vou colocar vários, galera. Agora vamos colocar aqui um minecart. Não, colocar aqui o tanque.
Nossa senhora, imagina se um tanque desse explode. Se um trem desse descarrilha. Minha nossa. E também vários minecart. Será que nosso trem vai ser potente o suficiente pra poder puxar tudo isso de vagão? Isso que vamos descobrir. Então olha só, vamos pegar aqui um pouco de combustível, que é o biodiesel. Esse trenzinho já é movido a gasolina, né? Ó, vamos encher aqui o tanquinho. Perfeito, deixa eu ver. Agora liga o trem. Tá puxando, ó, tá um pouco devagar, mas tá puxando. Nossa senhora. Mano, já passou aqui a velocidade do trem Maria Fumaça. Cara, que trem potente, galera. Mano, eu tenho que frear esse trem e colocar mais vagões. Pera aí, freia, freia. Freiamos. Será que agora o nosso trenzinho consegue puxar aqui nossos vagãozinhos? Ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vagãozinho pro trem puxar. Caraca. Tá indo. Nossa senhora, gente, que trem potente. Mano, olha só a fumaça preta que esse trem solta. Meu Deus do céu, só na poluição. Galera, mas nosso trenzinho aqui passou no teste de vagões e ele consegue puxar vários vagãozinhos de uma vez. Bom, eu queria testar aqui agora um bondinho com passageiros. Ó, tem esse aqui, tem também ali na frente, ó, que é um bondinho mais pequenininho. Eu posso pegar esse bondinho e conectar outros vagões também. Será que vai dar certo? Deixa eu ver. Mano, olha só que legal, galera. Fiz aqui um mega bondinho de passageiro. E agora vamos ligar esse negócio pra ver se vai funcionar. Eu acho que ele também vai gastar combustível, né? Que é o biodiesel. Eita, lasqueiro, ó. Tô acelerando aqui no máximo. Ele não tá andando. Tá bem devagarzinho, mas parece que não tá aguentando esses vagãozinhos. Bom, deixa eu tirar aqui alguns vagões pra ver se é isso. Vou tirar aqui no meio. Ah, agora tá indo. Uhul! Ah, então era os vagãozinhos que tava muito pesado pro nosso trenzinho. Senhores passageiros, por gentileza, colocar o cinto, porque a viagem vai ser muito longa. E se possível, apertar o botão do like nesse vídeo. Galera, olha só que legal o nosso trenzinho de passageiro. Bom, galera, olha só, mano, nosso trenzinho não tá querendo andar, cara, e eu não sei por quê. Uma coisa que eu percebi é que a roda do trem tá patinando aqui no trilho, olha só. Aí eu não sei se é o trilho que não é apropriado, se é o trenzinho que tá bugado. Ó, deixa eu trocar esse trilho pra ver. Vamos quebrar mais ou menos aqui. Ai, meu Deus. Ó, ele tá patinando ainda, cara. Pior que não é o trilho de trem. Eu acho que é o trenzinho mesmo. Bom, então vamos pular esse trem e vamos testar aqui o trem bala. Tomara que esse funcione, né? Imagina tá bugado também. Ah, esse trenzinho aqui, ó, eu acho que eu vou ter que fazer uma outra ponte pra ele. Uma ponte elevada. Essa ponte elevada tem que ser acima da terra. Então vamos colocar aqui, ó. Olha agora, eu quero um trilho curvado. Então vamos copiar isso aqui e vamos pegar aqui o trilho curvado. Deixa eu ver. Ó, tem isso aqui. Aqui, ó, trilho curvadinho, galera. Vamos colocar mais ou menos aqui. Aí fazer mais um pouquinho de trilho, porque é o trem bala, galera. Ele precisa de bastante espaço para poder pegar bastante velocidade. Aí, galera, construí aqui o trilho do trem bala e agora vamos testar esse bichinho para ver qual que é a velocidade máxima que ele atinge. Mano, o negócio é tão bem feito que ele tem que ter essas garrinhas aqui, ó, pra poder não descarrilhar do trilho. Tá vendo que ele agarra aqui o trilho? Caraca, borracha. Tomara que esse aqui não esteja bugado, né? Ó, vamos ligar aqui o trenzinho e vamos acelerar. Cara, que já tá 40 km por hora. 60, 80, 90, 100. Meu Deus do céu. 150, meu Deus, vai pegar 200. Quase 200 km por hora, galera. Meu Deus do céu. Olha isso. O trem bala no Minecraft. Que sensacional, cara. Mano, olha só a velocidade desse trenzinho, galera. Meu Deus. Ele completa o circuito em uns 2 segundos. Não, acho que mais, né? Vamos contar? Ó, quando ele passar aqui no meio, eu conto. 1, 2, 3, 4, 5. 5 segundos ele consegue completar aqui o circuito de trem. E bom, galera, esse foi um pouco do mod chamado Invincible Rails. E ele adiciona vários trenzinhos ao Minecraft. Mano, se fosse pra ele poder mostrar todos, galera, ia dar um vídeo de uma hora. Porque tem várias locomotivas, vagão de carga e também vagão de passageiro. Então coloca nos comentários qual trenzinho foi o mais legal pra você, beleza? Mas é isso aí, galera, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e falou!